Televisa presenta. Eres como el sol que hace brillar hasta la luna. Cuando estás feliz, como tu risa no hay ninguna. Carita de ángel, sonrisa de cristal. Carita de ángel, quisiera adivinar cómo es que haces tú para lograr que el mundo gire al ritmo de tu corazón. No te imaginas cuánto es que te quiero yo. Carita meu amor, nunca vou te abandonar. Agora você promete que não vai mais chorar. Uhum. Posso dizer uma coisa? Uhum. Noel vai comprar o apartamento de baixo. Acabaram de desocupar. Vamos morar lá quando nos casarmos. Você quer que me case com ele, não é? Sim, titia. Então, deve fazer sua terapia com a psicóloga. Se esforçando ao máximo, hein? Com entusiasmo, para que logo possa andar de novo. Fadinha pra mim? Ah, que presente bonito! Obrigada, fadinha. É pra você não ficar assim tão pra baixo, amigona. Obrigada, fadinha. Viu a Dulce Maria? Falou com ela? Sim, mas foi tudo em vão. Não, Cecília. Dulce Maria vai se curar. Só acha que será pouco a pouco. Agradeço que tenha me dado a tarde livre. Neste momento, não tenho a menor vontade de trabalhar. Por favor, sente-se. Vou preparar uma limonada. Obrigado, Clarissa. De repente, me deu uma vontade enorme de voltar à minha cidade. Uma moça como você, tão jovem e bonita... O que faria sozinha no interior? Minha vida é tão pequena como aquela cidade. Agora é pequena. Seu mundo acabou de mudar e se sente sozinha. Mas o tempo vai mudar isso tudo. O tempo? É possível que encontre um homem que a ame. Santo Deus! Que coisas o senhor pensa? Eu acabei de pensar nisso. Mas você também vai pensar. Preciso ir. Tenho um compromisso. Tudo bem. Não a faça esperar. Não se trata de nenhuma mulher. Acha que com minha filha doente poderia pensar em mulheres? Fico feliz que tenha dito isso. Por quê? Pela menina. É muito ciumenta. É, Ceci. Tem razão. Dulce Maria é muito ciumenta. Eu a espero amanhã no escritório. Falei com a Genoveva, a chefe de pessoal. Ela irá ajudá-la em tudo. Muito obrigada. Até amanhã, Cecília. E obrigado pelo carinho que sente pela minha filha. Sempre a amei com toda a minha alma. Mas antes esse amor servia para algo. Servirá outra vez. Eu sei que servirá. Si nos dejan, nos vamos a querer toda la vida. Si nos dejan,
nos vamos a vivir. O senhor Luciano já foi? Já, tinha um compromisso. Anda, olha pra mim. Para quê? Você está muito vermelha. Por quê? Está muito calor aqui. A Cecília vai voltar para a cidade onde ela nasceu? Eu acho que não. Seu pai deu um emprego para ela. É a secretária do meu papito? Não exatamente. Só está substituindo a Verônica por uns dias. Até ela voltar, a Cecília ocupará o lugar dela. Que coisa mais absurda. O lanchinho. O que é absurdo? Que a irmã Cecília trabalhe como secretária do Luciano. Uma noviça como secretária, onde se viu isso? É, quer geleia? Quero, titia, pro pão. Já vou trazer. É, vem comigo, Gabriel. Tio Noel, tem uma coisa que me preocupa no meu papito. Que coisa? Isso da secretária. Por quê? Eu vi na televisão que um chefe se apaixonou pela secretária. E depois se casaram. Já aconteceu com você? Me casar com a secretária? Nunca. Você acha que o meu papai pode namorar duas secretárias ao mesmo tempo? Eu acho que você cometeu uma indiscrição. Noel foi indiscreto. De qualquer forma, seu comentário foi desnecessário, Gabriel. Eu disse que era um absurdo que uma noviça trabalhasse no escritório, porque é o que eu penso. Não tenho os conhecimentos necessários. Em condições normais, não teria havido nada de mal nisso. Mas agora que a Dulce Maria canalizou toda a sua frustração para Cecília, para que dar mais elementos para uma rejeição? Vai, me responde. Você acha que seu pai vai se apaixonar por duas secretárias ao mesmo tempo? Não pode? É claro que não. Quando nos apaixonamos, é por uma única pessoa. Eu não quero que meu papito se apaixone por nenhuma secretária. Eu acho que ultimamente você tem assistido muito a TV. Agora que estou assim, eu não quero que ninguém da família se case. Genoveva. Bom dia, senhor Luciano. A substituta da Verônica assumirá o posto hoje. Ah, sim. Pelo que entendi, é uma noviça que deixou o hábito. É uma ex-professora da minha filha e tenho por ela grande afeto e simpatia. Ah. Quero que você oriente em suas novas funções. Como o senhor quiser. Olá, Genoveva. Olá. Sabe o que o chefe acabou de me pedir? Quê? Que eu cuide da orientação das funções da substituta. Ai, Luciano está louco. Contratar uma freira como secretária. Ah. Disse que foi professora da filha dele. Estou louca para conhecê-la. Bom dia. Meu nome é Cecília Santos. Sou a secretária substituta do senhor Luciano. Sim, eu já sabia. O senhor Luciano me pediu que a ensinasse, coisa que farei com muito prazer. Hoje está mais calada do que de costume. Não quer ser minha amiga? Por quê? Eu já disse à minha tia que eu não quero ver mulheres femininas. Sério? Eu venho te ver porque quero te ajudar. Se cooperar comigo, claro. Eu tô cansada. Quer que eu vá embora? Quero. Está bem. Amanhã eu volto, então. Comporte-se. Mamãe, como eu sinto saudade. Eu nem consigo mais sonhar com você. Como foi Dulce Maria na terapia? Olha, muito pouco participante.
Tenho certeza de que pode andar. Está em condições de fazer isso. Talvez falte um fator que desencadeie as coisas. Pensamos ter conseguido com a chegada da Cecília. Mas fracassamos. Dulce Maria olha com outros olhos. Não quer aceitar a mudança dela. O que existe é um problema emocional pós-traumático, mas sua insatisfação atual. Amanhã eu vou iniciar uma terapia de choque para desencadear uma crise em seu subconsciente. E assim vai enfrentar a realidade que tanto rejeita. Olha, faça o que achar necessário. Mas, por favor, que minha sobrinha volte a andar e a ser como antes. E como você se sente em seu primeiro dia normal de trabalho? Muito bem, senhor. Essa garota está apaixonada pelo Luciano. Tem certeza? Para ter certeza, só precisa ter olhos para ver. Ah, outra mosquinha morta apaixonada pelo chefe. Olha só. Olha com os olhos que soltam mel. Mas ele também não fica atrás. Ah, sabe como é o Luciano? Todas as garotas bobinhas e simplórias ele vê da mesma maneira. E as faturas você deve levar ao departamento de contabilidade. Ficou bem claro? Muito claro, senhor. Ah, essa freira tem a cabeça cheia de sonhos, olha. Acho que devíamos espantá-los. O que esperamos? Acostumou-se ao trabalho, Cecília? Mais ou menos. Ainda estou um pouco perdida. Verônica era muito competente. Luciano tem uma queda por ela. Ah, eu não chamaria de queda. Simplesmente foi flechado. Flechado? Ora, todo mundo sabe. É um segredo conhecido. Que segredo conhecido é esse? Que o Luciano e a Verônica se entendem. O que quer dizer com isso de que se entendem? Ah, não me diga que não sabe. Explique a ela, Flora. Não foi que a Cecília saiu do convento há pouco tempo e a coitada não sabe dessas coisas? Quando um homem e uma mulher se atraem, saem juntos, vão dançar. E quando estão sozinhos, acontecem coisas. E a Verônica é tão afetuosa? Nosso chefe também não perdeu tempo. As mulheres morenas e de corpo bonito são a fraqueza dele. Tem razão. E Verônica é o tipo de mulher que deixa louco o senhor Luciano. Morenas e de corpo bonito. Entre. Senhor, queria dizer uma coisa. O que foi, Cecília? Eu quero deixar o emprego. Por quê? Se sente mal aqui? Não, não é isso. E então? Medi mal minhas forças. Preciso voltar à minha cidade. Sem o carinho da Dulce Maria, não tem sentido eu ficar aqui. Preciso ir o mais rápido possível. Por um instante, achei que estava tendo um pesadelo. E que ao acordar, seu pai iria estar aqui com a gente. Meu pai estava sofrendo muito. Foram anos que viveu preso a uma cama. Pense que agora está descansando, mamãe. Passei a vida toda com ele. Vai ser muito difícil me acostumar a ficar sozinha. Não está sozinha, mamãe. Tem a mim. Eu fiz uma promessa ao papai e vou cumprir. Que promessa, filha? Vamos vender o rancho e vai morar comigo na cidade. Mas minha filha... Foi a última vontade dele. Devemos cumpri-la.
estivermos juntas, sentiremos menos a falta dele. Eu quis convencê-la, mas foi totalmente inútil. Cecília, volta para a sua cidade. Mas por que tomou essa decisão tão precipitada? Disse que mediu mal as suas forças. Perguntou se você queria vê-la para se despedir. Vem me dizer adeus? Quando duas pessoas que se amam como vocês se despedem, se diz até logo. Bom, a irmãzinha Cecília do colégio, eu não vou ver mais mesmo. Será um momento doloroso para você. Mas necessário, padre. Dulce Maria, para mim... Cecília, se sente mal? Nada que tenha importância. Debilidade, eu suponho. Dulce Maria está esperando. Sabe que eu vou me despedir dela? Sim, ela sabe. E o que disse? Dulce Maria está falando muito pouco. Com licença. Como está a menina? Fria. Indiferente. Substituindo a Verônica. Eu gosto muito da Verônica. Faz bem gostar dela, porque é muito boa. E muito bonita, e com um corpo lindo. Quando você vai? Amanhã. Fica longe da sua cidade? É um pouco longe. O que vai fazer lá? Ganhar a vida. Vou dar aula particular ou cuidar de doentes. Sua irmã Clarissa também vai com você? Não. Ela vai ficar. Então, por que que você vai? Prefiro viver de outra maneira. Dulce Maria, quando você ficar boa, eu gostaria que me escrevesse uma carta dizendo que me quer bem. Não. Não gosto de escrever cartas. E também eu não gosto que escrevam pra mim. Eu escreveria de todo o coração. Mas se não quer receber minhas cartas, pra que se irritar com bobagens? Dulce Maria. O que que é? Quer que eu vá embora? Quero. Eu quero ler. Então já vou. Adeus, Dulce Maria. Adeus. Posso lhe dar um beijo? Tá. Minha querida, se me disser uma palavra, só uma palavra. Esse livro é muito bonito. Eu te ensinei a ler. E eu já sei ler tudo. É, estou vendo. Adeus. Uma palavra. Uma só palavra. É uma história muito engraçada sobre um pinguim que sentia calor. Dulce Maria. Meu amor. Deus te abençoe. Ceci. Ceci. Cecília, e como foi? Nos despedimos como boas amigas.
Ela pediu para você ficar. Me pediu para não escrever. Não é a Dulce Maria que eu conheci. Só resta... Cecília, espere! Cecília! Cecília! Ai, meu Deus! Meu Deus do céu! Cecília! Não pode ser! Não pode ser! Cecília! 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 O que aconteceu? O que aconteceu? Cecília! Silvestre! Silvestre! Dulce Maria, a irmãzinha sofreu um acidente. Rolou pela escada. Foi minha culpa. Eu tratei ela muito mal. Cecília, me perdoa. Não morre, Cecília. Quero ver ela. Me leva com ela! Eu quero ver ela! Eu chamo. O álcool seu. Aqui está. Acho que está acordando. Ah, bendito seja Deus. Como você sente, Cecília? O que houve? O doutor André já está vindo. Não, não se incomodem. Eu já me sinto bem.